Fala pessoal, tudo bem com você? Aqui quem fala é o Retro Gamer e no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a como tá fazendo uma sala com uma lareira automática, pessoal. Vamos logo pro vídeo, que eu não quero muita enrolação. Ó, é assim, você vai pegar a escada e vão estar colocando assim, ela invertida. Vão estar pegando ela de novo e vão estar colocando assim, pronto. Vão estar pegando o bloco de concreto, ou pode ser o bloco de carvão se você tiver no survival, não tem problema. Muita gente deve estar no survival e aí vai estar pronto. Já está meio que pronto. Agora vão estar pegando a cerca, vão estar colocando assim. Se você querer que a sua TV for dar um negócio assim meio que fosse antiga, você pega a alavanca e coloca. Mas como eu não quero isso, eu não vou pôr. Pronto. Agora eu vou estar pegando aqui a escada e vou estar fazendo um sofazinho aqui simples, pessoal. Olha só, bem simples esse sofá, pessoal. Agora, o importante mesmo da nossa construção, deixa eu só colocar um quadro aqui. Olha, pronto. O importante vai ser a nossa lareira automática. Vamos estar pegando aqui o bloco de tijolos. Deixa eu vir aqui e vou estar pegando esse aqui e a escada, pessoal. Pronto. É o seguinte, deixa eu fazer aqui a lareira, né? Você vai soltar dois para estar colocando. Então vamos estar pondo mais um aqui. Pronto. Agora vocês vão estar fazendo o seguinte: coloca um e aí tira esse daqui. Opa. Tira esse daqui. Sobe dois. Olha só que top que tá ficando, pessoal. Agora é só você ir subindo, pessoal, a lareira, que já tá praticamente pronta, pessoal. Olha só, é bem simples de estar fazendo. Essa aqui eu fiz bem simples mesmo, só pra mim tá ensinando aqui no tutorial. Pronto, pessoal. Agora eu vou estar subindo ela aqui. Vou estar puxando uma aqui. Eu vou estar fazendo bem rápido, pessoal, porque eu não quero que fique muito longo o vídeo, pessoal. Olha só que top que já tá a nossa... Deixa eu colocar aqui, time set. Pronto. Agora, pessoal, vamos para a parte que vocês mais querem, né? Que é a lareira automática. Vocês vão estar pegando a netherrack, que não para de pegar fogo, e vão estar colocando aqui. Aí aqui, se vocês quiserem, pode estar colocando a escada, pessoal. E aí, se você quiser estar tampando aqui, deixa do jeito que você quiser a sua construção, pessoal. Agora, aí eu vou fazer aqui o método e você vai estar fazendo do jeito que você querer. Se você quiser fazer ela um pouco grande, é só você estar usando o método. Você vai pegar esse dispenser, vão estar pegando aqui o isqueiro e vão estar colocando aqui. E é só pegar o isqueiro, tá pondo aqui. E agora, vocês vão estar pegando, vão estar fazendo o teste, pegando aqui a alavanca. Vamos estar só fazendo um teste aqui com essa alavanca feia mesmo. Pronto, pessoal, olha só que top. Aí agora, para desligar, vai ser o seguinte. Você vai ficar um pouco feio, né? Como vocês já estão... Vai ficar um pouco feio, mas pelo menos vai ficar funcional, pessoal. Deixa eu só dar um jeito de colocar. Pronto. Vai ficar, não vai ficar o mesmo estilo, mas a gente dá o nosso jeito aqui, né, pessoal? Olha só. Vou dar o meu jeitinho aqui para não ficar tão, né, feio a nossa lareira automática, pessoal. Tô tentando ensinar aqui do melhor jeito possível, pessoal. Pronto, pessoal. Olha só. Não ficou tão feio. Ficou até bonitinho, né? Eu fiz isso aqui pequenininho só para estar mostrando a vocês. Agora, você deve estar se perguntando, Retran, por que você colocou dispensers do lado aqui também? É o seguinte, pessoal. Você vai estar pegando aqui. Você pode estar colocando balde de água, mas o balde de água fica um pouco feio, pessoal. Aí é só você estar clicando aqui no dropper ou no dispenser.
Aí vão estar colocando uma alavanca aqui, deixa eu ver. Só mesmo um teste, pessoal. Opa. Não tá fazendo o teste. Viu, pessoal? Uma lareira que liga e desliga. Opa, aqui acabou aqui os... É melhor o balde de água, pessoal, porque ele nunca vai acabar. Toda vez que você colocar o balde, o dispenser vai sugar também. Só fica um pouco feio, como vocês estão vendo, pessoal. Por isso que eu prefiro mais é aquele splash. Eu acho que esse é o nome. Vamos tá pegando logo um bocado aqui. Um monte desse splash. Opa, tem que ser de água. Tá pegando aqui. E vão tá colocando. Aí, pessoal, depois vocês arrumam aí, tá? O seu de vocês, pra não ficar com essas alavancas feias. Aí eu fiz 2 drops aqui, 2 dispenser, pra ficar, acumular mais splashes. Olha só, que top que ficou. Ó, liga. E agora, já cansei. Aí você puxa a alavanca aqui. Pronto, já não tá tão frio. Agora você vem aqui. Mano, super top, super simples de fazer. Não é a sala em si que eu quis mostrar pra vocês, porque a sala está um pouco feia. Eu quis ensinar mesmo, foi a lareira automática aqui do nosso Minecraft, sem precisar utilizando mods, pessoal. Olha só, já cansei do fogo. Mano, super simples. Se você gostou desta fogueira que liga e desliga, vocês devem estar se perguntando: mas a sala ficou um pouco feia. Não, pessoal, eu só queria ensinar mesmo a fogueira. A fogueira também ficou um pouco simples, mas o importante é o que a gente quis fazer aqui, pessoal. Se você gostou do vídeo, gostou da lareira, por favor, deixe seu inscreva aí e ative o sininho. Eu vou estar só dando uma armadinha aqui para não ficar essas alavancas feias e já já eu volto. Pronto, galera, esse foi o vídeo de hoje. A construção aqui foi por conta do Retran, do Mano Retran, e a próxima construção vai ser por conta do Full Gamer, pessoal. Lá no canal, ele ensinou como fazer uma abelha, uma casa de abelhas. E eu ensinei como fazer essas raposinhas. Mano, olha só as árvores que eu fiz isso aqui pra dar um cenário aqui na nossa raposa, porque ficou meio vazio. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Fiz aqui uma fogueira que liga e desliga, pessoal. Então, se você gostou do vídeo, você deixe seu like, se inscreva e tchau, pessoal.